parece estar longe, mas muito longe mesmo, das negociações entre governo e também os caminhoneiros que estão fazendo a paralisação no Brasil em geral. E ao mesmo tempo, parece que está perto, muito perto. Isso é que dizem os motoristas. E a partir de agora, vocês vão ver a cobertura completa aqui dentro do programa JP do Araguaia, desta segunda-feira, dia 28 de maio de 2018, em Barra do Garças, Mato Grosso, da BR-070, que corta a maior parte do Brasil. Eu tenho o prazer de conversar com o Valtenir, né? O popular Tiririca também, que é motorista, pai de família, sofredor, como os demais também, que estão nessa paralisação, já entrando no seu 8º dia. E a expectativa de vocês é que o governo resolva logo, né? Porque não é vocês que estão querendo essa paralisação, essa manifestação, e sim que resolva o problema não só de vocês, caminhoneiro, como de toda a população, todo brasileiro que merece, né, o Tiririca? Gasolina, todo tipo, combustível, entendeu? Os pedágios. É, nós estamos reivindicando de toda forma. O problema é que nós, os caminhões, não dá conta mais, né? A maneira que está indo as coisas, nós chegamos no nosso limite. Nós chegamos no máximo, agora. O governo agora sabe a força que o caminhoneiro tem, que o transporte tem, não é só o caminhoneiro, que somos todos caminhoneiros. Ele sabe a força que nós temos agora, entendeu? E o que nós estamos reivindicando é bem inferior do que a força que tem, que nós temos no país. Entendeu? Agora, que todos nós pede a ajuda de todos, né? Que sem o pessoal também, sem a população ajudando, todo mundo aderindo, abraçando a causa, que é em prol de benfeitoria para nós, entendeu? Daqui um tempo, o que adianta nós ter um caminhão desse se nós não dá conta de rodar com ele? É verdade. E uma das coisas que também cresceu junto com vocês foi a população, né? Que eles estão fazendo um trabalho sensibilizando que vocês precisam também de alimento. Vejo que de hora em hora chega alguém aqui trazendo alguma coisa. Isso deu para ver que vocês, ao resolverem esse transtorno do Brasil, eu acho que vocês são os verdadeiros super-heróis que estão, de certa forma, ajudando nós, principalmente os pequenos e os fracos, né? Que nós sabemos que o Brasil precisava e precisa urgente de melhoria para que todos pudessem acordar para essa crise que o Brasil passa, né, Tiririca? Você viu que coisa bacana? Que foi só a gente aderir a essa paralisação aqui que nós resolvemos, vamos paralisar. E você viu que coisa bacana? Que a população todinha, acho que estava esperando isso, né? Alguém tomar iniciativa? Precisou dos caminhões parar para todo mundo tomar iniciativa. O trem é inacreditável como chega tanta coisa de doação que pode filmar ali. É vaca, é gente, é fazendeiro, empresário da cidade, todo mundo doando. Tem gente que vem aqui, pessoas da baixa sociedade mesmo, que vem aqui e doa um pacote de arroz, alguma, entendeu? Se comove e é pessoa solidária que está ajudando. Sem eles também, sem todos que estão patrocinando, estão ajudando nós aqui. Porque isso aqui nós montou essa cozinha, nós montou as coisas aqui para os caminhoneiros que estão aqui, que são de fora, entendeu? É que são de fora. Então nós pede ajuda da população, que tem várias cidades, gente, tem muita cidade. O comércio local ajudando. Tem muita cidade que o comércio local fechou as portas hoje, entendeu? Porque tá todo mundo falando e a gente também vem reforçando para todo mundo sair para a rua hoje, para ajudar. Que o último dia é hoje, assim, para a gente forçar. Que hoje é o 8º dia, ou o governo cede ou ele caça um rumo, né? É verdade. Ou ele caça um rumo. Então hoje é o último dia, para hoje é o dia de forçar tudo. É o único dia que nós temos mais força, porque os outros dias, ao longo da semana, vai cedindo, a paralisação começou na segunda-feira, aí vai ganhando tempo, ganhando prazo. Só que hoje é a gota, né? Hoje não pode, porque já tá faltando tudo, tá faltando alimento, já não tem mais combustível para ninguém. Tem muita gente tomando prejuízo com isso. Eu também tô tomando prejuízo, eu tenho mais de semana que tô parado. Muita gente que tá faltando coisa em casa, entendeu? Só que, mas antes a gente sofrer agora do que chorar depois. Da maneira que tá indo aí, não tem mais condições. Sem caminhão, o país para.
E se quebrar os caminhoneiros, se quebrar os donos de caminhão, as grandes empresas que transportam, aí, meu amigo, não tem por onde nós, não tem outro jeito. A forma é essa. Não tem outra coisa. É verdade, né, Tirico? Nós podemos ver nas imagens também, hoje teve um protesto também, a população aí com buzinaço se dirigindo até os competentes administradores que dão total segurança para o nosso Brasil. E eu espero que seja alcançado, não, praticamente já alcançou o objetivo. Pelo menos isso aí, que há muitos anos que vocês vêm tentando, mas a população também cansado do abuso, principalmente dos combustíveis, né? Que abrange a todos os caminhoneiros, todo o transporte, principalmente também nós que precisamos da gasolina também, porque não é todos que têm um salário bom para que não possa nem sequer estar olhando o preço nas bombas, né? E muita gente que agora está vendo a dificuldade e aderindo também a essa manifestação. O que, é que adianta você ter condições de comprar um carro bom, você não tem condições de baixar ele, né? É. Fica mais caro você botar um carro para rodar hoje do que você comprar ele. Agora hoje, nós saímos daqui umas 9 e pouca, das 10 horas da manhã, com o apoio da Polícia Federal e da Polícia Rodoviária Federal, nós fomos na caminhada lá pro batalhão, pro 58, no objetivo de pedir socorro, né? Para ajudar nós. Porque a única forma que nós estamos achando, que a outra forma é a paralisação, que nós já estamos aqui uma semana, né? É dessa forma, sem vandalismo, entendeu? É uma coisa pacífica. Aqui está todo mundo, né? Nós não estamos prendendo ninguém. Nós não estamos prendendo ninguém. Se vier aqui falar com qualquer caminhoneiro, se eles querem ir embora, eles não vão querer. Está todo mundo no mesmo intuito, na mesma posição aqui. Ninguém quer ir embora por livre espontâneo. Está todo mundo por livre espontâneo à vontade. Não tem ninguém segurando ninguém aqui. É porque não tá dando mesmo, entendeu? Porque as coisas do jeito que tá, todo mundo se conscientizou que não tem condições de rodar. A forma é... E a outra coisa, é a única chance que nós temos é essa agora. É verdade. Essa é a única chance que nós temos. Se todo mundo não abraçar a causa e vir ajudar e pegar firme, porque depois da onça morta, todo mundo quer dar um chutinho. Mas só que, vamos gente, vamos abraçar, vamos ajudar nós todo mundo aqui. Eu não tô falando financeiramente nada, em ajudar em alimentação, mas só da pessoa vir aqui e dar um apoio de comparecer aqui, porque aqui à noite nós ficamos com pouca gente. Vim, porque nós temos que ficar trocando turno aqui, uma parte fica de dia, outra fica de noite. Quem puder vir, que for uma pessoa solidária, que não tiver... Porque tem muitos órgãos, muitas coisas aqui, já tá fechado, tem gente sem trabalhar. É verdade. Então pode vir pra cá, aderir aqui, tem comida, tem tudo aqui, ó. É verdade. Não tá faltando nada, vem ajudar nós aqui. É verdade. E uma das coisas que nós estamos vendo nas imagens é que os caminhões continuam estacionados nos postos, isso, nos acostamentos. Estamos vendo que está livre acesso para ir e vir, né? Livre acesso. O pessoal do coletivo aqui da Gastastu, o Paulinho, que a gente tem que agradecer também, que está ajudando a gente. Eles deram a passagem livre para os motoristas que estão no posto para vir almoçar aqui e voltar. Os motoristas têm a passagem livre para ir e voltar nos coletivos. Eles vão parar nos pontos normais e ninguém vai cobrar nada deles, entendeu? É um pessoal bacana, já estão ajudando em outra forma também financeiramente, com alimento, com outras coisas. Um pessoal bacana. Todo mundo está ajudando. Todo mundo. Pessoal, olha, tem gente lá do General Carneiro que já vem aqui ajudar aqui em Barra do Garça. Fazenda, lá fazendeiro General Carneiro, já veio doar a vaca aqui para nós comer aqui, entendeu? Para todo mundo. Tá todo mundo solidário. Quer dizer, o objetivo é um só. É um só. Não é só o caminhoneiro que gasta óleo diesel, que gasta pneu, que gasta pedágio, não. É todo mundo, né? É verdade. E sem o caminhão, o Brasil para, não tem jeito. Tiririca, eu quero desejar a vocês, como demais, eu também, cidadão brasileiro, pelo esse trabalho excelente que vocês vêm desenvolvendo, fazendo para que o nosso Brasil chegue ao que era antes, né? Sermos livres. Sermos livres. E eu quero agradecer a vocês, desejar tudo de bom, felicidade para você. Valeu, meu rei. Muito obrigado. Valeu, fique ligado que tem muito mais dentro do programa JP do Araguaia. E para você que está assistindo o trabalho grandioso do JP do Araguaia pelas redes sociais, principalmente pelo Facebook, que você compartilhe para que outras pessoas também possam ver o trabalho grandioso do JP do Araguaia. E se estiver assistindo aí pelo canal do YouTube, que você deixe um like aí, que você deixe um joinha, inscreva-se no canal do YouTube do JP, clique no sininho aí para receber outros vídeos aqui dentro do programa JP do Araguaia.